Léo e Luli. Oba! O Natal está chegando! E Léo e Luli já estão se preparando para a festa! Oi, amiguinhos! Terminando as decorações de Natal? Legal! Agora, o que vocês acham de prepararmos uma receita de Natal? Então vamos lavar as mãos e correr pra cozinha! Luli, mostra pra gente a receita de hoje! Olha só! Hoje vamos fazer biscoitos de Natal! Então, qual vai ser nosso primeiro ingrediente? A manteiga! Isso aí! Léo, pode colocar a manteiga na nossa bacia! Vamos ver a receita de novo, Luli? O que será que vem a seguir? Exatamente! Pode acrescentar o açúcar aí, Léo! Vamos conferir a receita mais uma vez! Qual ingrediente ainda está faltando? O sal! Com certeza! Não se esqueça de colocar o sal, Léo! Ok, galera! Agora precisamos misturar tudinho com a batedeira!